Oi, gente, nossa, tá escuro aqui. Mas é o seguinte, hoje eu até fiz um penteadinho pra variar um pouco as japonesas. Preciso me inspirar nelas. Sempre estão com os cabelos impecáveis, com os penteados muito legais. A única coisa que eu fiz foi duas tranças, bem básicas, bem simples. Mas elas fazem umas coisas muito legal. Quero ver uns tutoriais no YouTube depois. Seguinte, estamos na última semana, reta final já do programa. As palestras, aulas e visitas acabaram tudo hoje. Hoje foi a última aula e agora a gente tem que fazer nosso final report, que é o relatório final. E é muita coisa. Tem que responder umas perguntas lá, o que que você aprendeu com base em várias questões. Cadê? Falar bem por cima, ó. Esse é o nosso final report aqui e atrás. Mas basicamente tem que falar conhecimentos a técnicas de gestão sem fins lucrativos. E eu tava fazendo isso, a gente fez, na verdade, tô fazendo desde domingo. Domingo o dia inteiro eu fiz isso, nem gravei porque a gente nem saiu. Ah, não, a gente saiu de casa sim. Pra um jantar com os patrocinadores da outra viagem. Lembra que eu viajei pro Havaí e pro Japão ano passado? Os patrocinadores foram o Takeuchi-san e o Kaigai Nikkei Jinkyokai, que é a associação que também tá patrocinando essa bolsa de agora da JICA, mas é pela JICA daí. É diferente. Daí o Takeuchi-san é um fofo, ele sempre dá presente pra gente, ele deu da outra vez também. E eu vou mostrar o presentinho que ele deu. Olha, ele deu uma pipa de decoração, né? Decorativa, muito fofinho. Veio nessa caixinha. E esse leque, ele falou que era usado já, mas é lindo. Esse leque é usado. E tem esse leque que é novo. Ops, cadê? Cadê meu leque? Ai, aqui tá cheio de papelada que eu tava fazendo o final report. Eu juntei tudo pra fazer. E esse é o leque novo, tava aqui do lado. Vou abrir ele. Tcharam! Pelo que eu vi, que eles falaram, tá escrito: é um prazer beber com você. Significa o que tá aqui. Eu desliguei meu computador, tipo, a gente marcou lá no lobby 6h50. Pra ir comer panquecas. São 18h09. Quando deu 17h50, eu desci. Eu tava pronta, eu desci e não achei ninguém. Eu falei, ué. Deu, ai, é só 6h50, não 5h50. Tô com tanta vontade de me distrair desse relatório. Esvaziar um pouco a cabeça, sabe? Parar de pensar em relatório. Que eu desci antes. Mas eu voltei e agora eu vou ter que ligar o computador de novo. E vou continuar fazendo meu relatório e meu PowerPoint. Na verdade, eu terminei. E agora falta fazer o PowerPoint e preparar a apresentação, né? Gente, chegamos no restaurante de panquecas. E é o seguinte, os dois ali vieram pra cá duas vezes já pra comer essa panqueca. Então deve ser maravilhoso. A gente vai experimentar. Imagina, a mesma panqueca. Olha, é de ricota e banana. E isso aqui eles explicaram que é manteiga, não é banana. Parece banana, mas é manteiga. Então, manteiga. Manteiguinha. Manteiguinha. Daí tem que fazer assim, ó. Vou experimentar. Ai, tô morrendo de fome. Não sei se vou fazer nada certo. Sim, eu também tava com esse medo. Não gasta tudo. Ela é fofinha. Gente, nossa, eu tô com tanta fome. Eu também tô com tanta fome. Esquisito. Esquisito. Esquisito é muito bom, gente. Esquisito. Nossa, é muito esquisito isso aqui. É perigoso falar. Na América Latina é esquisito. Muito esquisito. Gente, olha que lindo no meio do caminho. Encontramos
rosas iluminadas e elas mudam de cor. A gente jantou ali, no Acarenga. Daí a gente foi ali fazer compras na loja de $1. E agora viemos aqui passear. Assim, gente, não é só Daiso que existe. Existem outras lojas também que é de $1. E uma que é muito legal aqui no Japão é a Seria. E tem ali do lado, a gente nunca foi. É do lado da Jaica e a gente nunca foi. Ai, aqui é muito lindo. Eu vou entrar aqui no meio pra tirar fotos. Oh, calma, vocês não estão vendo. Ai, eu nem sei se posso entrar aqui. Acho que eu não podia, mas agora entrei. Ai, oh, que lindo. Quero que fique rosa. Pra verde. Oi, gente. Agora, nesse exato momento, estou no café da Shiseido. Hoje a gente teve reunião para falar sobre a apresentação final. Daí eu já saí, nem almocei ainda, são 5 horas da tarde, eu não almocei. Pra dar tempo de comprar todos os presentes, encomendas de todo mundo. Daí eu vim na Yokohama Station, que é um pouquinho mais longe. Ai, peguei metrô, errei o metrô. Gastei R$8 à toa, tipo, à toa, joguei fora R$8. E daí eu vim aqui fazer compras. Tô cheia de sacola, não consigo nem filmar as lojas pra vocês, porque tá muito pesado. Vou dar uma mostrada aqui. Olha, esse é o meu chazinho de graça, porque como eu comprei na Shiseido, eu comprei um creme pra minha mãe e pra minha avó. Daí eles deram um cupom de chá. Eu podia usar em qualquer chá desse hotel, hotel não, desse departamento, que é Takashimaya. Eu comprei uma sacola gigante que tá cheio de comida e doces e encomendas. Vou experimentar o chá porque tô com vergonha, a moça fica me olhando pra eu tomar, eu acho. Vou tomar. Era tudo que eu tava precisando. Tô muito cansada. Eu cheguei aqui meio dia, mais ou menos. 11h30. Daí eu tô fazendo compras desde aquela hora. Andando em lojas, desde aquela hora. Mas consegui comprar. Falta só ir na loja do Pokémon. Eu vou tentar filmar um pouco aqui. Depois eu explico como é que funciona. Que é um pouco diferente. Se chamam The Patos. Eu já explico depois, quando não tiver ninguém me olhando. Olha, esse é o café da Shiseido. Eu até ia comer um doce, alguma coisa, porque nem almocei, né? Mas era muito caro o menu daqui. Seguinte, gente, estou numa loja de departamento, que é uma loja gigante com milhões de andares. E é caro. Aqui tem Tiffany, Chanel, Dior, enfim. Tô no andar, olha, tem uma Sanrio aqui atrás de mim, nem sabia que tinha. Tô no andar de bebês, de crianças e mulheres grávidas, tem roupa pra grávidas e tal. E assim, é os bebês de luxo, sabe? Um babador custa R$100, apenas R$100. Mas é muito fofo as coisas que tem aqui. Eu amei essa loja, tem muita coisa fofinha, sério. Esse babador que eu vi, vou mostrar o babador de R$100. Cadê? Achei que era por aqui. Ai, eu acho que eu já passei. Ai, meu Deus, criancinhas estilosas. Ai, meu Deus. Olha isso. Preciso mostrar a parte da Gap, que tem umas coisas muito fofas da Disney. Olha esse vestidinho da Minnie. Tá $50, mas tem 40% de desconto. Ai, gente, olha essas calças. Não, sério. Olha essa jaquetinha do Mickey. Oh.
Muito fofo. Dei um café aqui também. Eu ganhei, na verdade, cupom que eu podia tomar um chá ou um café em qualquer café desse departamento, que é o Takashi Maya. Ah, eu tô na parte de malas. E, ah, queria descer. Vou mostrar pra vocês. Eu não ia, porque estou cansada e cheia de sacola aqui. Mas eu vou mostrar as lojas que tem em departamento pra vocês, porque é bem diferente. É bem diferente, é outro mundo. Esse andar eu ainda não vim, mas ó, tem coisas de golfe, Mont Blanc, papelaria chique. Ai, eu achei a Itoia! Ai, ainda bem que eu desci, porque eu ia sair daqui pra procurar a Itoia. Olha, gente, isso é Mizuhiki, que a gente aprendeu a fazer, até gravei esses fiozinhos dourados, vermelhos. Olha isso, que bonito. Rosa. Enfim, Itoia é uma papelaria muito legal e muito chique aqui do Japão. Eu nunca fui, estou conhecendo agora, então vamos lá. Vamos ver o que tem. Ah, aqui já é o final. Mas vamos ver, né? Ah, olha só, tem pincel para fazer caligrafia japonesa. Canetas, eu tô comprando agora só o refil, porque eu já comprei uma dessa. Eu só pego o refil, que é bem assim, ó, nessas caixinhas, nesses potinhos. E daí economiza plástico, mais ou menos, é porque vem esse negócio, mas é mais barato. Mais canetas. Aqui é só caneta normal. É, embalagens, ó, várias embalagens bonitinhas. Tem essas de Halloween. Vamos ver uma normal. Olha essa de peixinho. Washi tapes. Ai, meu Deus, que lindo esse, de rosas. Adesivos. Ai, que fofo. Isso aqui é assim, você personaliza sua agenda. Então você pode comprar tudo que tiver aqui. Vamos ver se eu compreendo. Isso aqui é do mês. Ah, ó, tem assim, refil de 2020. Desde, não precisa comprar a agenda toda, não, você só compra o refil, sabe? Aqui tem mais um monte disso. Se quiser colocar post-it na sua agenda. Eu queria fazer isso, mas é muito caro. Daí aqui tem opções de agendas pra você começar a montar. Olha, não consigo abrir, gente. Mas tem uns tipo fichário, negocinho de fichário aqui dentro. $7. Que lindo. Tem os fofinhos aqui, de bichinho e tal. Mas bem sinceramente, gente, nada isso tem por $1 também. E é bem fofo. O japonês tem muito hábito de dar cartão. Então tem vários tipos de cartão. Olha esse do Alien. Ah, que fofo. Esse também é fofinho. E não é muito barato, é $5 um cartão. Deve ter mais barato, esse aqui acho que toca música. Olha esse Hello New Baby. Ah, esse aqui é um livrinho.
Não tô aguentando esse peso todo. Tá muito pesado. Eles também amam calendário aqui no Japão. Esses são bonitos. Ai, tem uns muito lindos. Deixa eu ver. R$13,50. Mas esse aqui é em pé. Olha esse aqui lindo. Ah, não, esse aqui não é. Esse aqui é só cartão postal. Não é calendário. Mas é bonito, né? Olha que bonitinho. Olha. Ai, dá vontade de comprar só pra fazer um quadrinho. Cheguei numa parte pra quem ama bullet journal, talvez saiba, conheça aqui. Esse daqui é próprio, quer dizer, não é próprio, é bom pra bullet journal. Ou ele é próprio? Ah, tá escrito aqui, ó, bullet journal begins with Lightroom. E eu queria, porém, quanto custa? $30. Seria R$100 e poucos. Ah. E essas canetas da Mild Liner também são famosas. Tem o grande também. Quanto tá o grande? R$35. Esse é o Moleskine. Esse é o Lettroom. Ele é pontilhado. Gente, a Itoia daqui é pequena. Era só um cantinho aqui desse shopping. Ah, que triste. Mas então vamos continuar as aventuras. Esse andar tem North Face, Columbia. Mas agora eu tô numa parte de mulheres. Nem me atrevo a ver o preço, porque eu sei que vai ser caro. E aqui é mais de senhoras, parece. Estilo senhoras. Vocês conseguem olhar atrás de mim? Cadê a escada rolante? Pulei o quarto andar ali, que era tudo roupa também. Quero mostrar as lojas legais. Ah, aqui é a loja de roupas e sapatos. Quer dizer, um andar de roupas e sapatos. E tudo caro, né? Tipo, furla, coach. O que mais que temos aqui? Ai, também nem vou entrar, mas vocês conseguem ter uma noção, né? Olha, sapatos. Vou andar só disso. Olha, aqui tem, começa já, Tiffany, Celine, nem sei se pode filmar. Já saí pela estação de metrô, que daí já vai lá pra estação, mas eu vou descer mais pra mostrar pra vocês. Quando eles percebem que eu não sou japonesa, do meu jeito de falar, né? E, porque roupa, eu tô de roupa de japonesa, mas eles vêm assim, que eu não sei falar muito bem nihongo, que eu tô cheia de sacola, eles já pensam na hora que sou chinesa. Sempre assim, ai, a Chanel é ali. Ah, vamos ver a Chanel, ela é tão linda. Mas sempre presumem que é chinesa. E aqui nesse departamento tá cheio de chineses, porque eles têm muito dinheiro e compram muito coisas caras. Olha a Chanel. Hermes. Fiquei com vergonha de passar na frente da Chanel.
Agora, gente, esse andar é legal. É vários quiosques de várias marcas, produtos de beleza, perfume, skincare, Osh Seido. Vou dar uma voltinha com vocês. Jo Malone. E elas vêm bastante fazer assim, ó. Não sei o que elas fazem, se maquiam, passa creme. Essa marca é boa e bem cara. Um dia, gente, vou comprar SK2, é bem boa. Quer dizer, é bem famosa, né, por ser boa. Essa Clé de Peau também é famosa, cara. Tem Tom Ford, Dior ali atrás. Ah, aqui eu não vim ainda, mas ó, tem joias. Mais joias. Ai, aqui é só joias. Eu vou pular essa parte. Vamos pra cá. Ai. Ai, é tudo de Swarovski, de luxo. Ó, do Frozen, que lindo. Quanto tá? $90 uma pesilha. Me sinto muito um peixinho fora d'água aqui. Gente, meu dinheiro acabou. Eu comprei os cremes e ele acabou. Eu acho que eu tenho $100 na carteira. E ainda preciso comprar mais umas coisas no Pokémon Center. E preciso comer, né? Acabou meu dinheiro. Não posso ficar aqui. Tem mais maquiagens pra cá. Tem até MAC. E é bem cheiroso aqui, de tanto perfume que tem. Eu quero descer mais um andar pra vocês verem uma coisa que eu não sei. Ai, essa marca é muito linda. De maquiagem japonesa. É muito linda e muito cara também. Mas é muito lindo. Ó, esse set tá $76 com três coisas. Esse pó tá $45. Ai, que lindo! Eu sempre falo que um dia eu vou comprar uma coisinha dessa marca, nem que seja um batom fofo. Olha isso! Não sei o que é isso, é $26. Acho que é uma sombra. Agora, gente, é o subsolo. Eu descobri que todo departamento tem um subsolo com comidas. Um que é tipo o que eu vou mostrar agora, tem doce, é bentô, marmitas, muitas marmitas caras, chiques, assim, bem gostosas. E depois embaixo tinha supermercado. Tentar dar uma volta aqui, é muito cheio. Mas ó, aqui tem 7 andares com lojas. E no último andar você pode pegar a tax free, que você pega o imposto de 10% de volta, porque a gente é estrangeiro, né? É turista. Daí que o passaporte consegue. Olha os bentô. $10. Um pouco mais de $10 alguns. Ai, é de curi. Ai, eu amo esse pãozinho, é muito bom. Nossa, tem umas coisas diferentes aqui. Blueberry, mandarim. Nossa, tem um monte de coisa diferente. Mais bentô. Se quiser, tem croquete. Eu tô bem no setor de bentôs. Vamos pro setor de doces.
Olha, mais bentô, saladinha. Ah, aqui não tá tão caro, ó. Uma salada, essa aqui, 3 dólares. Ele tá fazendo kintsuba? Não tenho certeza como é o nome disso. Ai, mas parece muito bom. Ah, espetinhos. Ó, muita salada. Ah, aqui você monta seu bentô, sua marmita. Cadê os doces? Eu tô meio perdida. Nossa, eu tô muito perdida. Achei. Olha, tem macarrão. Que bonitinho de Halloween. Mas eu quero ver. Eu vi uns bolos tão lindos. Não sei onde tá. Tem tortas, chocolate, biscoitinho. Esse aqui é bom pra dar de presente, ó. Mas aqui é caro, 30 dólares uma caixa. Chocolate chique, 50 dólares uma caixa. Tem pães aqui, tipo uma pane. Ah, esse bolo é bom. Esse aqui. Agora eu não consigo me achar. Ó, eu tinha que ir pra lá. Mas tá vendo que ele tem um negócio de carro? Não dá pra atravessar, então eu tenho que atravessar por baixo. Mas eu não sei fazer isso. Eu tô tentando achar. Ai, talvez ali. Eu tô meio perdida, gente. E o mapa não ajuda, porque ele fala pra ir atravessando aqui, ó, nadando assim. Não dá. Voltei pra cá pra tentar cruzar por baixo. Vem pra lá. Ai. Não sei dizer. Acho que lá. Caminhando por um subsolo. Não sei se é aqui também. Ai, acho que é por aqui. Tem que ir pra Yokohama Station Center. É muito estranho. Lá em cima dá muito medo. É meio vazio. E aqui é lotado de gente. Ai, eu me achei. Eu já vim aqui. Eu fumei quando estava com café. Tá lá. Quando a gente foi dar um pouco mais. Eu tenho a primeira vez, agora eu sei o caminho. Ai, aleluia. É outro departamento, igualzinho aquele que eu mostrei. Que o primeiro piso é um de cosméticos, daí embaixo é comida e doces e supermercado. Tem um monte de loja cara. E o Pokémon Center, eu acho que é pra cá. Ó, a estação tá aqui. Tem uma loja ali. 6 horas. Agora. Tava entrando no prédio da Fuji
gigantesco. Tava todo mundo saindo e eu lá entrando e ficando me olhando estranho. E eu me toquei, né? Não era pra... Ah, aqui é o Museu do Alfamão! Eu vou mostrar a escada, é muito fofinha porque é colorida. Olha que vista! Olha, aqui tem um museu para crianças do Alfamão, que é um personagem bem famoso do Japão. Entre as crianças aqui, esse bochechudinho e a escada é de arco-íris. Gente, é meia hora andando, né? Quando eu vejo a roda gigante, já sei que estou perto, que não estou perdida.